Por falar em Black Friday, Miguel Braz e Hector Nascimento foram conferir a movimentação nessa sexta. Deve estar assim, né? Muita gente vem de outras cidades aproveitar os preços baixos e descontos no comércio de Governador Valadares. Aliás, vocês são todos muito bem-vindos. A reportagem aqui, ó, pode balançar. A palavra que não sai da cabeça do consumidor é desconto. A Black Friday é a data mais aguardada para isso. Mas o fluxo de clientes começou tímido na manhã desta sexta-feira em Governador Valadares, mas foi ganhando corpo no decorrer do dia. E teve gente que chegou cedo e veio de outra cidade aproveitar as promoções. Eu cheguei cedo aqui para aproveitar os preços, né? Que está mais em conta, né, do dia a dia. Cheguei aqui por volta de 6h30 da manhã, a gente aproveitar os preços, né? É, comprei um liquidificador, um celular, e estou com a intenção também de levar uma TV e um ventilador. E há consumidor que prefere fazer uma pesquisa de preço antes de levar alguma coisa para casa. Justamente, eu estou olhando, pesquisando para comprar uma panela, é uma fritadeira, 4 litros. Acabei de pegar o papel com a menina aqui, e vou mais uma loja e vou voltar para comprar aqui, se estiver melhor aqui, é claro. Comprar. Você chegou cedo também, né? Cheguei cedo também. Se por um lado há pessoas que aproveitam as promoções da Black Friday, por outro, algumas não veem diferença nos preços. Não tem promoção nenhuma, não tem nada barato, continua tudo a mesma coisa. Isso eu olhei antes e estou olhando hoje, não tem nada barato. De acordo com a Confederação Brasileira do Comércio Eletrônico, as vendas da Black Friday deste ano devem registrar um aumento de 10% em comparação ao mesmo período do ano passado. Mesmo com a estimativa considerada baixa, as vendas devem movimentar os 11 milhões de reais. Mas há lojistas que observam que a movimentação está abaixo do esperado. Olha, a movimentação, o início de novembro foi um pouco mais complicado. De início, eu achei que o povo estava justamente retendo um pouco, né, para gastar no Black, para gastar na semana no Black. É, desde segunda-feira nós começamos já a organizar a loja, já a colocar alguns produtos e promoções. Nossa loja está trabalhando com até 70% de desconto e estamos separando os produtos em setores, né? Seção masculina, feminina, esportivo, o infantil, justamente para atender essa demanda que eu espero que seja bem grande hoje.